Olá, meus queridos, a paz do Senhor Jesus, sejam muito bem-vindos a mais uma aula do nosso canal. Meu nome é Denise Santos e hoje eu estarei aprendendo com vocês a lição de jovens, a lição de número 6, que tem como título Natã, falando o que Deus mandou você falar. Olha só que lição forte, que título forte. O texto do dia está escrito em 1 Crônicas, capítulo 17 e o versículo 15, que diz: conforme todas essas palavras e conforme toda esta visão, assim falou Natã a Davi: devemos resistir à ideia de falar em nome de Deus as nossas próprias palavras. Esta é a síntese. Vamos lá para os objetivos. Mostrar quem foi o profeta Natã, explicar como Natã confrontou o rei Davi, saber que Natã foi fiel ao Deus que falou. Amém? Glória a Deus. O texto bíblico está escrito em 1 Crônicas, capítulo 17, do versículo 1 ao versículo 12. Vamos para a introdução. Um dos maiores desafios para quem serve ao Senhor é estar em sintonia com Ele. Falar em nome de Deus é um desafio, pois precisamos discernir quando Ele está ou não falando e não confundir a nossa vontade com a vontade dEle. Ainda que nossa vontade esteja aparentemente em sintonia com o Senhor. Na lição deste domingo, veremos o exemplo de Natã, o profeta que precisou voltar atrás numa coisa que disse. Olha só, gente, que lição maravilhosa. Eu espero que essa lição seja um exemplo para nós, né? Que possamos aprender muito com ela, aprender sobre a vida do nosso profeta Natã, como ele agiu segundo a vontade de Deus, né? E também aprenderemos como Davi se comportou diante da mensagem que Natã entregou, da mensagem de Deus, né? Vamos lá para o primeiro tópico. Quem foi Natã? Natã, um profeta e escritor. Natã é descrito em 2 Samuel como um homem de Deus, profeta, e tem sido apontado como escritor das crônicas a respeito de Davi. Ele é apresentado como uma das pessoas que auxiliou na instalação do culto na casa do Senhor, por orientação do próprio Deus, ajudando na organização dos levitas que tocariam alaúdes e harpas. Está escrito em 2 Crônicas 29, 25. Seu ministério junto a Davi e posteriormente a Salomão teve importância devido às suas ações. Sendo profeta, teve diante de si desafios com os quais só por orientação divina poderia agir. Sua ligação com a monarquia não deve nos surpreender. Pois, diferente do rei Saul, Davi buscava ao Senhor e este respondia ao seu servo por diversos meios, inclusive usando pessoas como Natã. Então, como vemos aqui no primeiro tópico, quem era Natã? Natã foi um profeta e escritor, né? Como vemos, já vemos aqui na lição, ele era usado por Deus para trazer a mensagem do Senhor, né, para os povos no tempo da monarquia, né, já foi no tempo que já havia reis. Então Deus enviava a mensagem para Natã e Natã assim passava para os povos. Então Natã não somente profetizava para os reis, para os sacerdotes, mas também para aquele povo, naquele tempo, o povo de Israel, né? Então, Natã, ele era profeta e ele também teve uma parte importante nas crônicas. Ele foi um escritor das crônicas que falava a respeito de Davi.
Então, quem eram os profetas naquele tempo? Profetas eram mensageiros da parte do Senhor que entregava a palavra, a mensagem que Deus queria entregar para o seu povo. Era um porta-voz de Deus. Então, Deus usava profetas naquele tempo quando o seu povo estava precisando ouvir a mensagem de Deus. Muitas vezes para trazer palavras de correção, porque o povo, ele se afastava muito do Senhor. Então ele se desviava do caminho, ele deixava de guardar as leis, os mandamentos do Senhor e se desviavam. Então Deus usava os profetas como mensageiros para trazer uma palavra de conserto, né? Porque o nosso Deus é misericordioso. E as suas misericórdias não têm fim. E Deus, ele não quer que o seu povo se perca, mas que eles venham ao arrependimento. Então, através dos profetas, ele levava uma mensagem de arrependimento. Eles também, os profetas, traziam orientações vinda de Deus. Quando os reis estavam preocupados que iriam para uma guerra, para uma batalha, e precisava saber se podiam ir. E a batalha, e a guerra, se eles venceriam, então eles procuravam seus profetas, os juízes, os reis, procuravam os profetas para saber se realmente era vontade de Deus que eles seguissem em frente na batalha, se eles seriam vitoriosos. Então, o profeta no Antigo Testamento foi muito importante para a vida daquelas pessoas e ainda hoje é, né? Ainda é muito importante os profetas, porque a palavra de Deus nos diz que sem profecia a igreja se corrompe. Então, isso já nos mostra que nós necessitamos da profecia sim, mas da profecia verdadeira, da mensagem verdadeira que vem da parte do Senhor nosso Deus, e não aquelas que vêm do próprio homem, né? Mesmo que seja uma profecia que a gente acha que é boa, mas só que precisamos primeiro buscar a orientação do Senhor para entregar somente aquilo que Deus ele ordenou. Mas o que nós sabemos é que o profeta Natã foi usado por Deus para confrontar a Davi por causa do seu pecado. E que pecado foi esse? Para que Davi se arrependesse e pedisse perdão a Deus, que pecado foi esse? Então, como nós já sabemos, né? Foi quando ele adulterou com Bate-seba. E o que aconteceu? Ele desejou, chamou seus soldados, os seus servos, e mandou trazer aquela mulher até o seu palácio. E ali entrou no quarto com ela e se deitou. Despediu ela, ela foi para sua casa. Ela descobriu que estava grávida. Acredito eu que estava próximo das suas regras, né? As suas regras faltou. E ela descobriu que estava grávida, né? Então, olha só o que aconteceu. Ela mandou informar a Davi sobre esse incidente. E agora Davi está preocupado. Agora ele vai pensar o que vai fazer a respeito disso para esconder o seu pecado. Tem um versículo na palavra do Senhor que nos diz que um abismo chama outro abismo. Então foi o que aconteceu com o rei Davi. Ele começou com uma cobiça, depois veio o adultério, o ato consumado, e após ele planejou a morte de Urias, porque assim ele ficaria livre do seu pecado, ninguém descobriria e estaria tudo bem. Se quando Urias morresse, ele ia poder esperar passar o luto da esposa de Bate-seba e ia levá-la para o seu reino, para o seu palácio, ia morar com ele e ia ter um filho dele, estava tudo bem. Então, esse foi o pensamento de Davi, né? Isso, mas foi um plano maligno, um plano que não veio da parte do Senhor, que o Senhor reprovou. Né? E que o Senhor, logo mais na frente, traria consequências por causa dos seus atos terríveis que não veio da parte de Deus. Vamos lá, para o terceiro subtópico: profetas, servos
de Deus. Os profetas eram homens e mulheres usados por Deus para trazerem a sua palavra de forma impactante, assim como Natan, né? A mensagem dele foi muito impactante quando ele encontrou Davi e entregou da parte de Deus tudo que o Senhor falou para ele. Vamos lá. Suas palavras vinham do próprio Deus, as mensagens dos profetas vinham do próprio Deus. Não era fruto de estudo dos textos bíblicos, de sua organização em forma de sermão, de retórica para comunicação e nem da prática homilética. A revelação direta de Deus era a sua fonte e suas profecias poderiam se relacionar a eventos futuros ou a situações correntes dos seus dias, como a injustiça social, pecados individuais ou nacionais. Então, aquelas pessoas que eram profetas de Deus, elas não eram usadas para trazerem sermões, algo escritos, algo prontos por eles ali, não. Era uma mensagem que vinha do próprio Deus. Então, essa era a função dos profetas, trazer a mensagem vinda do próprio Deus. Tem um versículo aqui em Deuteronômio 18, 20. Vamos ler aqui. Em Deuteronômio, capítulo 18, e o versículo 20 diz assim: "Porém, o profeta que presumir soberbamente de falar alguma palavra em meu nome, que eu lhe não tenho mandado falar, ou que falar em nome de outros deuses, o tal profeta morrerá." Então, já era uma ordenança de Deus que o profeta deveria falar somente o que o Senhor mandar falar. Entendeu? E hoje em dia nós vemos muitos profetas falando de si mesmo. Isso é perigoso. Por que é perigoso? Porque, dependendo da profecia, pode desestruturar uma família, acabar com casamentos, com famílias. E muitos acabam se desviando por causa de certas profecias. Então, temos que ter cuidado com aquilo que nós achamos que foi Deus que mandou falar. Fale tão somente aquilo que Deus mandou falar, sim, o que Deus colocou em seu coração, mas peça a prova do Senhor. Use o dom que Deus te deu com sabedoria, para que você não venha fazer famílias serem desestruturadas, para que não venha atingir vidas. E se isso acontece, depois Deus vai cobrar de mim e de você. Tem um versículo em Gálatas, capítulo 6, o versículo 7, que diz: "Não erreis, Deus não se deixa escarnecer, porque tudo que um homem semear, isso também ceifará." Então, Deus disse: não errem, porque tudo que vocês plantarem, vocês vão colher. Então, se eu plantei tomate, eu vou colher tomate. Mas a colheita vai ser bem maior do que o que eu plantei. Eu plantei algumas sementes. E essa árvore que vai nascer e crescer vai me render vários frutos. Frutos esses, se eu plantei frutos bons, se eu semeei coisas boas, eu vou receber muito mais, 100 vezes mais coisas boas. Mas se eu plantei o mal, então vou também receber o mal. Então, assim foi como Davi. Ele plantou mal e logo mais na frente ele colheu todo o fruto que ele plantou. Então, as consequências vieram. Então, o que é que nós aprendemos com a vida de Davi sobre esse pecado dele? O que é que nós aprendemos? Que antes de pecar nós temos que pensar. Jesus nos disse assim: vigiai e orai, para que não venhamos cair em tentação. Então, antes de
nós pecarmos antes de praticarmos alguma coisa que não agrada ao Senhor, que nós venhamos vigiar. Porque o nosso adversário, ele anda ao nosso derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. Então, em todo tempo, ele está lutando, querendo tragar a nossa vida, querendo nos afastar da presença do Senhor. Então, uma coisa que eu sempre falo para meu filho é: se afaste daquilo que te afasta de Deus. Se afaste daquilo que te faz pecar. Porque o pecado nos afasta de Deus. Então, Jesus veio para nos reconciliar com Deus. Então, vamos dar valor ao sacrifício de Jesus Cristo lá na cruz do Calvário por nós. Que possamos vigiar para que não venhamos cair em tentação e pecar. Por quê? Porque as consequências vão vir lá na frente. E as consequências são terríveis. Então, como vemos aqui, Davi foi um assassino. Ele matou um inocente. Não foi ele propriamente que matou com suas mãos, mas ele bolou o plano para que aquele homem morresse. Então, a consequência viria sobre a vida dele, porque foi ele que desejou a sua morte e foi ele que fez com que Urias morresse naquela batalha. Então, Davi não estava matando uma pessoa na guerra para se defender, mas sim um inocente, um soldado que estava lutando a seu favor, um servo seu fiel que lutava as suas guerras, né? E hoje não é diferente. Quantas pessoas têm matado outras pessoas inocentes dentro das nossas igrejas? Tem muita gente grande matando aqueles pequenos para encobrir os seus pecados, matando para crescer, para tomar o seu lugar, né? Que venhamos refletir sobre este pecado de Davi, para que não venhamos cair no mesmo erro, seja lá qual pecado for, que possamos ser vigilantes. Que possamos ser a cada dia mais fiéis a Deus e que venhamos nos afastar daquilo que nos afasta de Deus, que nos faz pecar. Segundo subtópico do segundo tópico, nos fala a respeito da parábola, falando por parábola. Para chegar ao coração do homem, segundo o coração de Deus, Natan busca um método bastante didático. Contar uma história costumam prender a atenção de quem as ouve. E esse mecanismo captou a atenção do rei. Olha só que interessante. Como foi um profeta muito sábio, né? Ele chegou até Davi com muita sabedoria. E assim lhe contou a história. Natan estava encarregado de levar a mensagem de Deus para repreender Davi sobre o seu pecado, para que Davi se arrependesse. Estava procurando a melhor forma de como chegaria até Davi, de como falaria aquela mensagem tão dura da parte do Senhor. Então, Natan foi um profeta sábio. Ele não chegou derrubando as portas, ele não chegou gritando: você é pecador, você é assassino, você é adúltero. Ele não chegou dessa forma. Ele chegou diante de Davi contando uma história. Ele foi sábio. Então, hoje em dia, muitas pessoas têm errado, têm chamado pessoas na frente tem acusado diante da igreja, mas não é dessa forma que o Senhor quer. Embora eu acredite assim, que às vezes é necessário sim, Deus permite. Por quê? Porque às vezes Deus já usou várias pessoas para chamar a atenção daquele pecador. E aquele pecador não se converteu, não se arrependeu do seu pecado, não deixou, continua no erro. Daí, às vezes o Senhor envia um profeta assim,
Deus coloca ali um profeta no estreito e aquele profeta é incumbido de levar a mensagem dura da parte do Senhor para que aquela pessoa se converta. Né? Isso também acontece. Então, não podemos generalizar. Às vezes é necessário levar aquele profeta, levar a mensagem de Deus, chamar a pessoa em particular. Olha, Deus me mostrou isso. Deus quer conserto, Deus quer arrependimento. Mas às vezes é necessário chamar, levar a mensagem diante da igreja. Porque Deus já falou, Deus já avisou e a pessoa não deu ouvidos. E agora é com ela e Deus, né? Vamos ver se vai se converter agora. Agora é ouvir a mensagem de Deus, deixar o pecado, se arrepender para que Deus ele venha perdoar, como aquela mulher que adulterou. Jesus disse: "Onde estão os teus acusadores? Não tem ninguém. Nem eu também te condeno. Vai e não peques mais." Essa foi a mensagem de Jesus para aquela mulher. Vá e não peques mais. Então, Deus, ele é misericordioso e não permitiu que aquela mulher morresse apedrejada por causa do seu pecado. Então, Deus ainda hoje é misericordioso. E há muitos, Deus chama, Deus mostra o pecado, Deus quer que se arrependa. E a pessoa não muda, mas às vezes é necessário, né, mostrar o seu pecado diante do povo, dessa forma, para ver se aquela pessoa se arrepende, ou ela se arrepende de vez e volta para o caminho e abandona o pecado, ou ela se afasta de vez dos caminhos do Senhor. Então, que possamos seguir esse exemplo de sermos fiéis a Deus, que possamos também ser misericordiosos como Deus o é. Que nós não venhamos apontar o erro do nosso próximo. Por quê? Porque nós também somos pecadores, nós também erramos, nós também falhamos. E se eu quero misericórdia da parte de Deus, eu também tenho que ter misericórdia para com os meus irmãos. Não é isso? Que não venhamos apontar os erros de ninguém, mas que vamos com sabedoria, assim como o profeta Natan, levar a mensagem do Senhor para essas vidas que estão precisando de conserto, de uma mensagem mais dura da parte do Senhor. Ele contou a história de um homem rico que tinha várias ovelhas e que era vizinho de um homem simples, pobre, dono de uma única ovelha. No dia que recebeu uma visita, o homem rico sacrificou a ovelha única do homem pobre e usou sua carne para servir à vista. Essa história deixou Davi muito irritado. Lembrando do que eu falei no início, que Davi era como se ele estivesse cego. Olha só aqui. Ao Natan contar essa história, Davi já tinha que ter aberto seus olhos e enxergado que era a sua própria história. Então Davi estava como que cego. Ele não enxergava o seu erro, o seu pecado. É tanto que ele queria esconder e achava que ia dar tudo certo, que Urias morreu, que agora ele podia pegar a sua esposa, colocar lá no palácio, viver com ele, e a esposa ia ter o filho, ia ficar tudo certo, que Deus ia deixar tudo, ia ficar numa boa para ele. Entendeu? Ele estava como que cego, porque o pecado cega. O pecado cega. Então, ao contar essa história, Davi, ele ficou bastante irritado, ele ficou irado ao ouvir essa história. Ele havia sido pastor de ovelhas quando adolescente. E impressionado pela história, disse que aquele homem rico deveria ser morto pelo que fizera, sem saber que suas palavras eram o veredito do pecado que ele mesmo havia cometido. Então, como Davi, ele contou a história. Olha, Natan foi tão sábio que ele contou a história com ovelhas, sabendo ele que Davi já tinha sido pastor de ovelhas. E quem conhecia mais ovelhas do que Davi, que viveu com elas, cuidou delas? Porque o pastor, ele dá a vida pelas suas ovelhas. Se uma fugir, ele vai atrás, ele deixa as outras lá, ele corre atrás.
Então, por isso que Davi, ele ficou indignado com essa história, porque ele mesmo teve a experiência de cuidar de ovelhas. Ele mesmo presenciou, né? Cada ovelhinha que ele tinha, ele mesmo cuidou. Então, ao ouvir essa história, não, que homem justo. Esse homem rico tinha muitas ovelhas. Por que ele foi pegar a ovelha do seu vizinho, daquele pobre homem que só tinha uma? Então ele ficou indignado e foi aí que a ficha caiu, quando Natan disse que ele mesmo era aquele homem. Davi disse: esse homem é digno de morte. Natan disse: esse homem é você. Imagine que impacto ele recebeu naquela hora, ao receber aquela mensagem dura. Eu acredito que ali se abriram os seus olhos. Ele caiu em si. E ali ele se arrependeu grandemente daquele erro, daquele pecado que ele cometeu com Urias. Ele sentiu no momento a dor de Urias, a dor por ter feito aquilo com um pobre homem, um homem que não merecia passar por tudo aquilo, passar pela morte, por causa de um rei que era rico, que tinha várias mulheres, ele não necessitava de mais. Mas até lá na frente nós podemos ver que Deus falou para ele assim: Davi, se você quisesse eu te daria mais mulheres, se você me pedisse. Por que você fez isso? Então, olha só como Deus é bom, como Deus é misericordioso. Deus, ele não permitiu que Davi ele morresse, mas ele era digno sim de morte. Porque o que um homem semear, isso ele vai colher. Mas Deus foi misericordioso para com a vida de Davi. Deus foi muito bom com ele e não permitiu que ele morresse. Por quê? Porque houve arrependimento, né? Houve arrependimento. A festa no céu, quando um pecador se arrepende, ele se arrependeu. Deus ficou feliz. Deus foi misericordioso com ele, porque ele realmente se arrependeu. Tem pessoas que se arrependem e outras que sentem remorso. Remorso não é arrependimento. É só uma tristeza por causa das consequências que virá sobre si. Mas realmente, Davi, ele teve um arrependimento. Lá em Salmo 51, vamos ler aqui, lá em Salmo 51. No Salmo 51, de número 51, no verso 10, foi o salmo que Davi confessou o seu pecado e pediu que Deus o perdoasse. Olhe só o que Davi falou para Deus. Cria em mim, ó Deus, um coração puro e renova em mim um espírito reto. Senhor, me ajuda a ter um coração puro. Coloca dentro de mim um coração puro e um espírito reto. Um espírito que ande com retidão, que seja justo. Olhe só aqui no verso 11 o que é que o salmista Davi fala. Não me lances fora da tua presença e não retires de mim o teu Espírito Santo. Aqui Davi está demonstrando o seu arrependimento pelo seu pecado. E ele pede a Deus que coloque um coração puro, um espírito reto nele e que Deus não lance ele fora da sua presença. Não afastes, não retire de mim o teu Espírito Santo. Senhor, eu não quero ficar distante da tua presença. Senhor, que eu pague as consequências. Eu reconheço o meu pecado, mas que a tua presença venha estar comigo. Então, esse foi o pedido de Davi. Ele sabia que as consequências viriam, mas uma coisa ele não queria perder, era a presença de Deus. Aquele que confessa e deixa, alcança a misericórdia. Então foi o que aconteceu com Davi. Ele
alcançou a misericórdia de Deus, porque ele confessou o seu pecado e assim ele não praticou mais. Só que temos que lembrar que não tinha como fugir das consequências. Ele teria que pagar as consequências. Mas para ele, naquele momento, o mais importante era não perder a presença de Deus. Então, que possamos ser como Davi, reconhecer o nosso pecado, que possamos deixar o pecado, não voltar a praticar mais, e que possamos anelar, desejar a presença de Deus em nossa vida. Que nunca a presença de Deus venha estar distante de nós. Se o pecado vier e te afastar de Deus, você venha a se arrepender e voltar para o caminho. E trazer de volta a presença de Deus que foi perdida. Porque não há nada perdido. Deus, ele é misericordioso. As suas misericórdias são a causa de nós não sermos consumidos. E as misericórdias de Deus, ela não tem fim. Então, que possamos reconhecer o nosso pecado. Não há nada perdido. Não há nada perdido que não possa ser restaurado, renovado. Deus, através do seu arrependimento, te faz uma nova criatura, uma nova pessoa. Deus te dá uma nova história, assim como deu ao teu servo Davi. Então, Davi foi considerado homem segundo o coração de Deus. Homem falho, mas homem que se arrependeu, que deixou o seu pecado e que anelou a presença de Deus em sua vida. Gente, aqui eu estou concluindo esta lição. Foi uma lição abençoada, onde tiramos muita lição de vida, né? Espero que possamos aprender com ela, que possamos guardar a palavra em nossos corações para que continuemos fiéis ao Senhor, né? Quando a palavra de Deus está em nós, nós conseguimos resistir ao pecado. Eu espero que vocês tenham gostado desta lição. Se gostou, dê um joinha, compartilhe, comente no vídeo o que vocês acharam dessa lição. E logo mais estaremos com outras lições, aprendendo mais da palavra do Senhor. Quero aproveitar e desejar um ótimo início de semana para cada um de vocês. Que vocês venham ter uma semana abençoada debaixo da graça do Senhor Jesus. Que Deus continue abençoando a sua vida grandemente.